Olá, gente! Bem-vindos aqui no meu canal Como Se Faz by Lívia Fernanda. E eu vim aqui convidar vocês pro Telegram e também para assistir essa aulinha. Eu vou deixar o link aqui na descrição de todos os meus amigos que estão participando, tá bom? Essa cabecinha aqui, eu já ensinei ela e o vídeo tá exclusivo lá no grupo do Telegram de WebSquid, tá bom? Então, entra lá no grupo, o link tá aqui embaixo, vocês entram lá e vocês vão ter acesso a essa aulinha, tá, gente? Então eu começo já desenhando os olhos da minha Canary Black. Então eu vou fazer um olhinho meio puxado assim. Ela tem um jeitinho meio marrento, gostei dela, né, gente? Então assim, vou fazer um olhinho meio puxado. Sempre uso o lápis 6B, tá? Porque eu acho perfeito pra estar fazendo. Eu sempre gosto de desenhar antes, quando é um olho mais detalhado, que eu acho que é bem mais fácil da gente estar fazendo, tá? Então, eu aconselho vocês a fazerem também. Tia Lívia vende olhos? Tia Lívia vende olhos, mas Tia Lívia pinta e Tia Lívia adora pintar. Então, assim, sempre gostei, sempre foi minha marca pintar olhinhos. Então, eu gosto bastante. Não menosprezando os olhos resinados, tá, gente? Tanto é que eu tô pensando em fazer esse olho aqui que eu fiz resinado. Acho que ele vai ficar bem legal, né? Deixem nos comentários se vocês querem, que eu acho que eu vou mandar fazer aqui pro ateliê. Pra vender. Quem sabe, se vocês quiserem adquirir, a Tia Lívia faz. Fazer uma sobrancelha meio arqueada, que eu acho que tá bem legal. Eu só marco mesmo a pupila, né? Marquei a íris também. É mais ou menos como eu quero que fica. Marquei onde vai ficar o brilho. Só pra mais ou menos eu me orientar, tá bom? E eu faço a mesma coisa do outro lado. Vou marcar também a boquinha dela. Vou fazer uma boquinha meio de lado, assim, com aquele... sabe? Marquei um dentinho, uma linguinha pra ficar top. Coisa simples. Marquei bem assim, sem muita preocupação. Tô usando aqui a tinta branca da Gato Preto. Aí eu já aproveitei com o branquinho, fiz o dentinho também. Tô usando amarelo e laranja da Gato Preto também. E aí eu pintei... Eu vou fazer um pouquinho diferente esse olho. Então eu peguei amarelo, aí eu misturei o pincelzinho sujo de tinta. Já vim pegando um pouquinho do laranja. Pintei a íris de laranja, já peguei um pouquinho do marrom bem escuro que a Gato Preto tem. Já aproveitei, já fui fazendo, dando umas reforçadas como se fosse uma sombra, tudo com pincel liner. Já peguei um pouquinho do preto também, já vim fazendo uns contorninhos. Já aproveitei, fiz dentro da boca para dar profundidade nessa boquinha. Mas aí eu não, aparece preto olhando daqui, eu não sei se é minha luz também, mas... Não é preto, tá? Eu peguei um pouquinho do preto com um pouquinho desse marrom bem escuro da Gato Preto. Gosto bastante desse marrom. Achei que ele dá um toque legal. E aí eu vim contornando também. Com o pincel sujinho, tá, gente? Pincel sujo. Não tá no preto puro, não. Eu peguei sujo de marrom e vim fazendo o contorno, tá? Aí depois eu vim fazendo uns brilhinhos. Aí que eu fiz o quê? Peguei um pouco de branco e o amarelo. Vim misturando o branco e o amarelo, fui brincando com essas nuances de cores, né? Os olhos, assim, nesse estilo anime, estilo mangá, eles têm muito essa brincadeira, né? Várias nuances, então eu vim trazendo essas nuances pra dentro desse meu olho da Black Canary. Nem sei se é assim que fala, é canário preto, né? Então eu tô zoando aqui, Black Canary. Aí eu vim com o branco também, branco puro, vim puxando também nos laterais. Com um rosinha eu vim passando. Aliás, eu peguei o vermelho com um pouquinho de branco. Eu fiz um rosa, que eu acho legal. E aproveitei e botei esse rosa um pouquinho no olho. Fui me empolgando. E eu já fiz ali também um pouquinho. Vim com o preto agora, né? Dilui um pouquinho o preto na água. E a gente vem fazendo a sobrancelha. A sobrancelha, os cílios dela. Meu jeitinho mesmo, que eu gosto. Pra fazer a sobrancelha com pincel sujo de marrom. Sujo de preto. Eu peguei um pouco do marrom escurão. Vim contornando também com um pouquinho do marrom. Eu vou fazendo muita sujeira de tela, adoro isso. De tela, sujeira de pincel, adoro. Pra fazer essa sombra dos olhos assim, que é da pálpebra móvel, pra aparecer a sombra dos olhos, que fica bem legal, eu sempre faço com giz pastel, tá, gente? Que eu curto bastante. Antes, eu já falei pra vocês que eu fazia antes de um outro jeito, mas agora eu faço com giz pastel, acho bem mais prático, fica bem mais bonito o efeito. Aqui eu tô pegando 3 gramas de massa. E eu vou fazer de uma forma diferente aqui. Vocês gostam de coisas diferentes, então eu tô trazendo, porque são coisas que eu faço mesmo aqui no ateliê, às vezes para facilitar a produção, essas coisas, então eu tô trazendo essas dicas aqui para vocês. Eu vou fazer a minha Black Canary com uma calça jeans de boca de sino, tá? Que foi a minha inspiração, ela tinha uma
calça de boca de sino, meio boca de sino, nem sei como é que chama o nome dessas calças aí, boca larga, né? Então eu peguei essas 3 gramas de massa, coloquei em volta e dei esse formato de boquinha de sino mesmo. E vim com essa minha estequinha aqui, pode ser agulha de crochê também, e vim alisando com o poliflor, tá? Aí eu fiz várias tirinhas, eu já marquei ali onde puxa o zíperzinho da calça. Dois quadradinhos, dois retângulos para o bolso de trás. Já fiz aqui também com uma tirinha. Eu coloquei para fazer o. Ai, como que fala? É cos, gente, o nome disso? Para parecer aquela da calça, né? Acho que é cos da calça, não sei. Porque assim, eu tô fazendo tudo no tom pele da NQA, das massas da NQA, eu tô utilizando aqui, tá? E porque eu vou pintar, eu vou deixar secar tudo e eu vou pintar. Porque eu quero dar um efeito jeans na calça dela, então eu gosto mais quando é assim de pintar. Eu já fiz várias calças aqui, ó, eu sempre acabo pintando, mas eu falo, vou fazer um tom de pele e vou mostrar também um jeitinho aqui de fazer, que eu curto bastante, que a gente consegue dar um efeito de luz e sombra, ficou bem massa, bem legal. Ó, tá vendo? Eu vim alisando um pouquinho os bolsos, tudo direitinho. Continuo alisando. O alisamento interminável. Fica bem legal. Gente, vai lá no dos meus amigos também, tá? O link de todo mundo que tá aqui embaixo. E eu quero que vocês vão lá. Vai ter uma aulinha mais top. Que vocês não imaginam as aulinhas top que tem aqui no grupinho do Projeto Geek. Vocês não têm noção. Muita coisa bacana, muita coisa linda. Então, ó, tô marcando o cinto dela também no tom pele. Tô aproveitando que depois eu vou pintar. Gente, tem um som aí. Uhul! Eu acho que. Então, gente, agora eu tô fazendo o peitinho aqui. Eu tive que cortar aqui porque eu tinha feito um negocinho errado. Aí tive que voltar tudo e arrumar. Fiz o peitinho, alisei o peitinho, já deixei a mão pronta. Quem quiser aprender a mãozinha, tem uma mão muito legal que eu ensino lá no DIY Biscuit, tá bom? Cortei aqui um pedacinho do palito. Coloquei um sapatinho bem simples, tá? É, no tom ocre das massinhas da NQA. Firmei pra manter ela no pezinho, bonitinho. Já aproveitei aqui com a agulhinha, eu já fiz um movimento nessa calça jeans dela. Deixei bem legalzinho, tá vendo? E aí eu vou deixar secar um pouquinho. Enquanto isso, eu vou botando os peitinhos dela. Eu peguei duas bolinhas achatadas de preto. Fiz no olhômetro, gente. Bem simplesinho, tá? E aí eu vou pintar agora com azul marinho. Eu vou pintar da Gato Preto, eu vou pintar a calça. Gente, se a calça tiver muito molhada, pode craquelar. Até fica um efeito bonito, tá? Mas espera secar um pouquinho para dar o efeito legal que a gente quer. Aí depois que eu pintei, dei duas demãos, eu venho com o branco e eu venho fazendo uma luzinha seca para imitar a calça jeans, tá bom? Aí eu venho passando nela inteirinha, deixando bem bonitinho. Aí eu vi que ficou muito branco, misturei um pouco do azul com o branco e vim passando também para suavizar, para tirar um pouco esse esbranquiçado, para ficar com um ar um pouco melhor para calça jeans, tá? Então, sempre que acontecer isso, você não me disse a velatura. Então, toda vez que acontecer isso, você pega o tom de fundo, dá um aguadinho, põe em cima que quebra esse efeito muito branco, tá? Pro cinto eu tô usando um dourado. Olha a voz aí, gente! A voz sempre aparece, é a voz do além, acho que ela vem do nada. Botei um pouquinho de cola branca aqui, um pedacinho de massa, e vou colar o bracinho, que eu tava falando, é aula do bracinho? Eu tenho também lá no grupo de Vai Biscuit. Eu também ensino várias aulinhas aqui, então eu não vou ficar repetindo. Quem faz Livia Flix aqui sabe que tem várias mãozinhas que eu ensino aqui, tá bom? E tem uma bem detalhada que eu ensinei lá no grupo, tá? Só entrar lá que vocês vão ter acesso a essa aula. Essa e muitas outras, tá? Aí eu fiz o outro lado também, dei um movimentinho bonitinho e agora eu vou fazer a alça do sutiãzinho dela. Coloquei a alça, mas só dava para colocar a alça depois que a gente colocasse as mãozinhas e o ombro, né? E depois eu vim com tipo um outro sutiãzinho amarelo em cima. Eu cortei em formato, né, do sutiã e prendi. Para prender o pierce dela, peguei um monte de eu fui guardando essas correntinhas, argolinhas, essas coisas aí velho que a gente não usa mais. Peguei uma argolinha, fiz dois furinhos, que ela tá parecendo um boi louco, que tem aquelas argolas. Fiz o furinho. Aí aqui eu vou derrubar várias vezes, pra vocês verem como eu sofri pra fazer isso, gente. Mas é lógico, porque eu não botei cola. A Ana tá aqui, não pôs cola. Quando eu botei cola, grudou.
Depois cai de novo. E aí depois eu pego um pedacinho de massa e coloco ali aliso, que dá o retoque, tá? Eu peguei o restante da correntinha velha e cola de silicone e passei em volta. Eu fui colocando, eu vi como é que tava dela, a roupa dela. Botei na blusinha, botei na blusinha. É, botei na blusa, botei na manga, botei no braço, botei nos dedos, eu empiroquei ela inteira. E o cabelo, eu fiz um monte de coxinha, que eu já ensinei também várias aulinhas aqui de cabelo. Então, não vou deixar esse vídeo super mega blaster comprido, porque eu já acho que ele está comprido demais. E eu fiz e marquei, tá? Eu olhei o modelo, vi que estava de lado, e aí eu coloquei no formato que eu achei viável. Vim aqui com um pincel de giz pastel, e eu vim com marrom bem escuro e dei uma quebrada em cima, por quê? Para parecer meio que, sabe, a raiz do cabelo um pouco mais escura. Eu fiz esse taco que vocês viram lá, o taco já estava prontinho, né? No comecinho. Eu só pintei ele num tom de branco. Com tinta também. Depois eu escrevi aqui Good Night, que é o que estava escrito na foto, tá? Catei, depois eu fiz com lápis primeiro, depois eu vi que estava totalmente torto. Aí eu, ó, tem um barulho de porta aqui, mas não se assustem, é a porta fantasma. Mas não tem problema, depois a gente vem com o cotonete e a gente tira o lápis embaixo, tá? Porque aí foi bom que eu já segui o que eu queria mais retinho. Vim com azul também, vim fazendo um acabamento bonitinho aqui. E assim, ficou desse jeito. Simples, bonito e uma ideia legal aí para fazer aves de rapina, tá bom? O nome dessa aqui é a Black Canary. Mas detalhe, gente, assim, a gente não pode fazer uma aula super comprida porque não tem. Vocês já não assistem a aula inteira eu fazendo rápido. Imagine se eu demorar aqui 50 minutos, né? Então, vão acompanhando. Toda aula a gente pega uma coisinha diferente, sempre aprende alguma coisinha legal. Eu sempre trago uma coisinha legal. Aqui nessa aula, especificadamente, eu trouxe essa calça jeans que eu achei bem legalzinha, do jeito que eu fiz. Esses olhos que estão bem lindinhos. Dicas para vocês. Entra lá no grupo, link tá aqui na descrição, DIY Biscuit. Lá tem algumas aulas bem diferentes para vocês, principalmente a da cabecinha, vocês vão encontrar lá. E o link das meninas que estão participando do projeto, das meninas e meninos que estão participando do projeto, tá aqui embaixo na descrição, tá bom? Um super beijo, fique com Deus e até a semana!